Olá, três, vamos lá, gente, vamos colocar um ânimo aí, vamos animar. Três, são 10 aulas, são 10 módulos para nossa revisão maravilhosa pro Enem. Estamos na terceira aula e vamos que vamos. Galera, já falei para vocês então, né, desde o começo, que são átomos, como eles se rearranjam em moléculas. Depois expliquei para vocês os tipos de mistura, né, homogêneo, heterogêneo e coloide. E agora eu cheguei, gente, no método de separação de misturas. Galera, presta atenção que isso cai muito no Enem, muito, muito, muito. Só que a gente tem que lembrar que jeito que aparece no Enem, né? Como é que ele vai aparecer no Enem, professor? Lembrando os exercícios que vão estar aqui embaixo, né? Eles já serão do Enem, só que só para você entender, esses exercícios eles vão colocar onde que eu vou usar esses métodos de separação, como por exemplo, tratamento de água, tratamento de esgoto, né? Porque são coisas que aparecem no nosso dia a dia, são coisas que aparecem na nossa vida, legal? Então vem, vamos lá, vem comigo. Gente, eu tenho dois tipos, né? Homogêneo e heterogêneo. Lembrando que homogêneo é só uma fase, heterogêneo duas fases ou mais, beleza? Tudo bem. Como que eu separo algo homogêneo? Gente, é óbvio que para separar uma solução, né, homogênea é mais difícil, porque só apresenta uma fase. Então se apresenta só uma fase, é mais difícil você separar. Lógico, né? Não é mesmo? Então vamos lá. Eu tenho três jeitos, três métodos de separação de misturas homogêneas. Evaporação, destilação simples e destilação fracionada. Beleza? Professor, então vamos lá, fala um pouquinho de cada uma. Claro, claro que eu vou falar um pouquinho de cada uma. Vamos lá. Evaporação, gente, logicamente, é só evaporar. Nossa, que difícil, né? Não, por exemplo, eu coloco água e sal, né? E aí eu quero separar a água do sal, certo? E aí eu quero só o sal. Beleza, eu deixo evaporando. Eu deixo a água evaporar. A água vai embora primeiro. Por que que ela vai embora primeiro? Ah, gente, lógico, o ponto de ebulição dela é menor, então ela vai atingir primeiro essa mudança de estado físico, que eu já expliquei como acontece. Esse ponto de ebulição é mais rápido de atingir, né, a água do que o sal. O sal é mais lento, o sal é mais demorado, então é mais difícil, beleza? Então, evaporando a água, fica só o sal. Bacana, muito simples. Beleza, evaporei a água, ficou só o sal, mas aí eu falo assim: ah, cara, mas eu quero a água, né? Eu vou separar a água do sal, mas o sal eu não quero não, eu quero a água. Aí eu vou usar o método de destilação simples. Galera, destilação simples é um pouco mais complexo. Por que que a gente não faz isso, por exemplo, com a água do mar, né? Ah, professor, eu vou lá na água do mar, né? Uso destilação simples e eu não tenho problema com água, certo? Porque nós temos água pra caramba no nosso planeta. O problema é ter água potável. Esse é o difícil. Agora, a água tem bastante. Só que, como é que eu faço para pegar essa água do mar? A destilação simples é um processo caro, que envolve muito dinheiro. Então, por isso que não é viável a gente fazer isso para abastecer grandes cidades, por exemplo. Então, por isso que a gente não faz ainda, por isso que não é feito. Mas a destilação simples, ela existe. O que acontece na destilação simples? Vamos lá, gente, ó. Eu pego água e sal, certo? Pensa, vamos lá, vamos usar a aparelhagem. Eu pego um becker, tá? Coloquei água e sal. Aqueci o becker, beleza? Quando eu aqueço esse becker, essa água ela vai fazer o quê? Ela vai começar, lembra que eu falei, quando eu aqueço eu coloco energia. Então a água, as partículas, elas vão fazer o quê? Elas vão ficar paradas? Não, elas vão ficar agitadas. E aí do estado líquido ela vai começar para o estado gasoso. Beleza, legal. A água vai começar a evaporar, vai ficar o sal, certo? Beleza. Só que a gente não quer perder essa água. Essa água ela passa por um condensador. Quando ela passa pelo condensador, a gente já aprendeu o que é condensação, né? Condensação é quando essas moléculas estão gasosas e elas se unem novamente, né? Elas voltam a ficar juntinhas, voltando de novo no estado líquido. Então, beleza, é isso que acontece. A água ela tá no estado gasoso, ela passa pelo condensador. O condensador resfria ela, beleza? E ela vai sair lá do outro lado, lá no becker, bonitinha, no estado líquido novamente. Só a água e o sal desse lado. Legal? Ótimo! Beleza? Destilação simples, então eu vou separar líquido sólido, né, de uma solução homogênea. Mas, por exemplo, se eu quiser separar uma solução homogênea, líquido-líquido, como assim líquido-líquido? Água e álcool. Álcool e água se mistura. Beleza, então quer dizer que é uma solução homogênea, uma fase apenas. Aí eu uso destilação fracionada. Por que, professor, que eu vou usar uma destilação fracionada? Porque o álcool, ele ebulha aproximadamente, em média, 85 graus Celsius, 84 graus Celsius.
Já a água, também em média, se estiver lá no 0 metros de altitude, ela vai ebulir a 100 graus Celsius. Ou seja, muito próximo um da outra. Então a gente não pode usar a destilação simples, porque eu não necessariamente vou ter só a... Desculpa, não vou ter só o álcool lá do outro lado, né? Pode ter álcool e água também. Então, para separar, com certeza, eu vou usar a fracionada. Qual que é a diferença da fracionada para a simples? Coluna de fracionamento. Presta atenção, a diferença é uma coluna de fracionamento. Mesma coisa vai acontecer, eu vou ter o Becker, vou aquecer esse Becker, certo? Aí vai, primeiramente vai subir o álcool, certo? Beleza? Aí o que acontece? O álcool ele vai passar todo pro outro lado, mas a água ela fica retida na coluna de fracionamento e ela não vai junto com o álcool. Belezinha? Separando então as nossas misturas homogêneas. Legal? Mistura heterogênea é mais fácil, porém tem muitos métodos que vocês precisam saber. Tem mais métodos do que eu coloquei aqui, mas esses, gente, são os que aparecem no Enem. Nos últimos 5 anos apareceram esses aqui, então esses aparecem bem mais, beleza? Então vamos focar nesses, vamos lá. Catação. Catação. Professor, o que é catação? Por exemplo, eu vou colher café, certo? Colho café, aí a primeira parte da separação, ou seja, que eu quero só o café, catação é você ir lá com a sua mão e tirar pedregulhos, folhas, enfim, todas aquelas partes que você acha que são grandes, que você consegue tirar com a mão, né? Isso é catação, isso é um método de separação de mistura heterogênea. Peneiração, você também pode usar no café. Peneira, certo? Você pega aquela peneirona grande, faz assim, certo? Vai cair terra, vai cair areia, mas o café vai ficar ali. Beleza? Então a peneiração ela serve como uma peneira mesmo que você faz essa separação. Ventilação, também usada no café. Como assim, professor? Aí tem alguns tipos de folhas, algumas coisas. O que, que você faz? Você faz assim, joga pra cima, né? E aí o vento do lugar, o vento do local que você estiver, se você não tiver vento no lugar, você pode usar um ventilador, ele vai empurrar as coisas menos densas, as coisas mais leves, certo? E o café vai continuar ali. Você joga, usa a peneira mesmo, né? Ele, quando ele desce, o vento vai levar essas impurezas. Legal, né? Muito legal. Então, ventilação, depois nós temos a separação magnética. Separação magnética, obviamente, eu vou usar o ímã para puxar algum ferro, alguma coisa que tiver ali dentro, né? Daquela mistura que eu não quero, certo? Levigação. Levigação é com água. Como assim, professor? Ah, os mineradores, por exemplo, né? Eu vou retirar lá o ouro de algum lugar e aí eu vou colocar no rio, certo? Aquele processo de colocar no rio, a correnteza leva as impurezas embora. Isso é chamado de levigação. Decantação. Esse cai demais, esse cai muito. Decantação nós temos dois. O sólido líquido e o líquido líquido. Como assim? Por exemplo, se eu coloco água e areia, certo? Inclusive usei na parte de heterogênea. Água e areia, legal. O que, que vai ficar embaixo? Areia. Porque a gravidade vai puxar areia, areia mais densa. Quem vai ficar em cima? A água, certo? Isso é decantação. Você deixou decantar, você deixou a areia toda ir para baixo e a água ficar em cima. Legal? Isso é decantação. E a líquido? Líquido, por exemplo, água e óleo. Você pega um funil de decantação, abre a torneirinha, né? A água fica embaixo, então a água vai escorrer toda, fecha a torneirinha quando chegar no óleo. Legal, separei a água do óleo, decantação, beleza? E por último, filtração. Você usa aí, por exemplo, para passar seu café, certo? O que, que a filtração faz? Líquido sólido, né? O filtro segura o sólido e o líquido passa. Beleza? Galera, esses são os principais métodos de separação de mistura. Agora, no próximo take aí, né? Nos takes, que eu sou famoso, ai que legal. Próximo take eu vou fazer o seguinte. Vou passar pra vocês o AET, né? Estação de Tratamento de Esgoto. E ETA, né? O ETA. Estação de Tratamento de Água. Fica aí, dá uma segurada, já volto. Voltamos! Claro que voltamos! Vamos lá, galera! Agora vai ser as aplicações das separações de mistura, que eu acabei de falar pra vocês. Então vamos lá. Aqui nós vamos usar as principais, lembrando que ETA e ET cai demais no Enem, tá? ETA, né, estação de tratamento de água, e ET, estação de tratamento de esgoto. Beleza? Então vamos lá, vamos lá. Galera, vamos começar com estação de tratamento de água, né? Para tratar água, logicamente, eu preciso primeiramente captar. Então a gente faz a captação dessa água. Então a gente faz a captação dessa água, passa por uma grade, nós vamos chamar de gradeamento, tá? Quando ele passa por essa grade vai reter as impurezas maiores, sei lá, pênis, galhos, né? Aquelas coisas que são muito grandes, que elas conseguem ficar retidas ali naquela grade. Então você tem aquela água que ela está poluída, certo? Ela vai passar por um gradeamento. Aqui vai ser a parte que vai segurar, vai reter muitas partículas, das maiores partículas grandes. Beleza? Tranquilo. Aí, essa é a nossa primeira etapa.
A nossa segunda etapa, o que que é? Eu vou adicionar um sal, sulfato de alumínio. Eu vou adicionar esse sal na água. Legal, ó. Sal mais água. Aqui essa reação já está balanceada. Vou fazer um vídeo só sobre balanceamento, tá? E quando eu falar um pouquinho sobre estequiometria, vai ser a quinta ou a sexta aula, agora não me lembro certinho, mas aí você vai ver só sobre balanceamento. Aqui eu tenho uma reação balanceada, sulfato de alumínio, legal? Beleza. Para que que eu coloquei o sulfato de alumínio, que é um sal? Quando ele reage com a água, eu libero ácido sulfúrico e hidróxido de alumínio. O hidróxido de alumínio é o cara que ele vai flocular. Ah, que legal! Floculação. Para você que não sabe o que é floculação, certo? É a junção, formar aí floculozinhos, floquinhos, bonitinho, tá? Beleza? Você flocula, você forma esses flocos e aí eles vão ficar todos juntos. E aí você vai lá e retira. Olha que legal! Muito mais fácil de retirar as impurezas, certo? Floculação e a decantação também, que é através da gravidade, que eu já expliquei. Então essa é a segunda parte, eu vou fazer a floculação e a decantação com hidróxido de alumínio. Legal? Tranquilinho? Beleza! Aí nós vamos para a terceira etapa. Terceira etapa é a adição de cloretos e fluoretos. Gente, o que o cloreto faz? Vocês sabem, cloreto mata micro-organismo. Então ele vai para um terceiro tanque, uma terceira etapa. Nessa terceira etapa você joga cloro, você joga flúor, certo? O cloro, o cloreto, ele vai matar mesmo esses micro-organismos, certo? E o fluoreto era para prevenção de cárie, né, das crianças principalmente. Então, se a criança está bebendo água, já naturalmente ela está prevenindo a cárie graças ao fluoreto. Olha que legal, você tem uma água aí combatendo a cárie, bacana, e você não sabia disso. Quarto, ó, quarta etapa é filtração, tá bom? Filtração, o ato de filtrar, que eu já expliquei, certo? Que a água que aí fica retida, tudo mais, beleza, tudo mais, então tranquilo. Como que eu faço a filtração? Com areia, com cascalho e com carvão, tudo bem? Então esses três caras vão fazer a filtração na quarta etapa nossa aqui. Galera, essa é a parte mais importante que o Enem gosta muito de cobrar, que é a quinta etapa, que é a correção do pH. Vamos lá, vamos pensar agora, vamos usar a nossa cacholinha para entendermos isso aqui. Aqui nós temos o carbonato de sódio, um sal. Mas se ele é um sal, vocês vão aprender daqui duas aulinhas que um sal é formado por um ácido e uma base. Ácido mais base forma sal e água, através de uma reação de neutralização. Então quer dizer que esse cara ele veio de uma base e ele veio de um ácido. Se ele veio de uma base e de um ácido, algum desses carinhas é da base e algum desses carinhas é do ácido. A base é NaOH. Essa base é uma base forte. É uma base forte. Que legal, base forte. Por que eu sei que ela é uma base forte? O Na está na família 1A, beleza? Um metal alcalino e dá a característica forte para a minha base. Já o CO3, ele é derivado do H2, CO3, é um ácido fraco, beleza? Professor, cara, como é que você sabe que ele é fraco? Eu também vou fazer uma aula só sobre isso, mas ó, adiantando, ó, eu pego o número de oxigênio, 3 oxigênios que ele tem aqui, e retiro o número de hidrogênio, 2, porque ele é um oxiácido. Que legal, 3 menos 2 é 1, 1 determina que esse ácido é fraco. Olha que legal, tranquilão, beleza? Então esse ácido é um ácido fraco, certo? Eu sei que é um ácido fraco, então ele é derivado de uma base forte e de um ácido fraco. Aí eu pergunto pra você, se ele é derivado de uma base forte e um ácido fraco, quem que vai ser o cara que vai aparecer? O Na que é forte ou o CO3 que é fraco? O Na, né, cara? Claro que é o Na é fortão. Então esse sal aqui tende a fazer o quê com o pH? Ah, meu Deus, ele vai aumentar esse pH, porque ele tende a ser básico. Então correção do pH automaticamente quer dizer que eu vou aumentar o pH. Que legal, professor! Beleza? E essa é a nossa última parte do nosso tratamento de água. Tranquilo? Fácil demais, né? Muito bom, vamos lá! Agora eu vou falar da situação de tratamento de esgoto, certo? Beleza? Então, entra na sua casa a água e sai o esgoto. Lógico, né? Você tem que saber que o esgoto ele vai para algum lugar. Muitas vezes nós não temos o tratamento de esgoto. E aí, gente, aí prejudica rio, prejudica mar, prejudica tudo. Porque a gente joga aí sem o devido tratamento e prejudica o meio ambiente. Galera, vocês têm que saber que nós temos três etapas. Nós vamos chamar de primeira etapa, tratamento primário, segunda etapa, tratamento secundário e terceira etapa, tratamento terciário. Três etapinhas,
O que você tem que saber para o Enem? Vamos lá. A primeira etapa, o tratamento primário, também como aqui, ó, a primeira etapa, é eliminar partículas maiores, né? Eliminar aquelas coisas absurdas de grandes, né? Isso aí eu uso gradeamento de novo, né? Como eu usava aqui, gradeamento eu vou pegar as partículas grandes que conseguem ficar retidas na grade, beleza? Além do gradeamento, eu vou usar a arenação, certo? E a caixa de gordura. Arenação, vocês sabem que areia, legal. Obviamente que eu sei que areia, eu sei que é decantação, professor. Você já expliquei isso pra vocês, né? Quando eu jogo areia, decanta, certo? Beleza, legal, tudo tranquilo, a areia vai para baixo, a água vai para cima, sem problema nenhum. E aí a caixa de gordura é a última fase da primeira etapa. Gordura é menos denso do que a água, então a gordura vai toda para cima, você retira essa parte gordurosa e a água fica embaixo. Legal, primeira etapa, morreu. Vou para a segunda etapa. Segunda etapa eu tenho duas coisas, jovens. O biodigestor e o biofiltro. Bio, você sabe o que é bio? Tá tendo aula com o Bilbil aí, né? Eu sei, você já viu a aula do Bilbil de biologia? Monstro consagrado da biologia. Bio vem de vida. Com certeza ele já falou isso na aula. Se bio vem de vida, biodigestor significa que vai digerir isso daí. Quem que é? A vida. Quem que é vida que vai digerir? Micro-organismo. Micróbios. Legal. E nesse caso eu vou usar micróbios anaeróbicos, certo? Anaeróbicos com ausência de oxigênio. Ó, tem que lembrar disso. Aeróbico, presença de oxigênio. Quando eu coloco esses micróbios, micro-organismos anaeróbicos, quando eu coloco ele na água, o que ele vai fazer? Ele vai pegar essas partículas indesejadas e vai transformar em combustível. Ah, professor, como assim? Como, por exemplo, o gás metano, que é o CH4. O CH4 ele é eliminado na nossa segunda etapa. Olha que bacana. E o CH4 é um combustível, o metano. Tá, gente? Para quem não sabe, o CH4... é um metano, beleza? Biofiltro é a mesma coisa, né? Só que é um filtro desses micro-organismos. E nessa etapa, gente, já está 90% do nosso esgoto tratado. Legal? Tranquilinho? Muito fácil, muito bonito. E aí nós vamos para a terceira etapa, que é a última etapa de tratamento, certo? Que nós chamamos de tratamento terciário. E aqui, gente, eu vou colocar só cloro ou a luz ultravioleta. O que eu faço com cloro ou a luz ultravioleta? Você já sabe, que eu já falei do cloreto aqui. Matar, eliminar os micro-organismos. E aí sim eu posso despejar esse esgoto sem problema nenhum. Tudo bem? Tudo fácil? Galera, essa é o fim da nossa terceira aula. Fique por aí, tem mais aulas aí para você estudar. Beleza? Um beijo e até a próxima.